Paradoxo da Floresta Negra. Exato, é meio assustador. Por que, que a gente não faz contato com alienígena ou eles não se mostram? É porque é a regra de uma floresta sombria, uma floresta negra. O animal que se mostra é atacado, Exatamente. é morto. Então vale muito mais a pena você ficar quieto na tua, esperando ver os outros se mostrarem para você ver como você vai agir. Então ele parte dessa daí. A gente tá mandando sinal, estamos aqui, olha onde a gente tá, não sei o quê. Isso que o pessoal critica quando criticam O Carl Sagan. o Carl Sagan por ter colocado na Void o mapinha da onde a gente tá. Venham pra cá! A galera fala assim, cara, você quebrou a regra principal da Floresta Negra.